defino nada, eu não defino. Eu tô no meio. Não, eu sei, mas você pode... Eu não defino. Você pode não passar. Aí tem cidadão, aí tem cidadão. Mas você não tá cidadão. Você não tá cidadão. Aí é do cidadão. Mas você não tá não. Eu não defino. Aí eu não defino. Eu fui agredido pelo Cid Gomes. A gente, semana passada, você foi pra tribuna incentivando o povo a fazer greve. Você foi sim, você falou. Você é falso. Você falou. Você tá se aviando. Eu não disse isso. Você falou. E essa aí vai ficar de fora. Esse não é só sua humilhança, gente. Vai estudar, estudar. Tem muita gente querendo entrar. Eu tinha o respeito por você. Fica à vontade. Eu não fiz nada. Eu não fiz nada. Porque aí tem cidadão. Velho, tu tá fazendo de serviço, cara. Tu tá fazendo de serviço, cara. Cara, tu é pra defender a população. Vai fazer merda. Vai fazer merda. Vai fazer merda. Pessoal, calma! Calma! Calma, calma! Calma, calma, calma! Ei, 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 ei! Ei, ei! Calma, ei! Calma, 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 calma! Ei! Calma! Calma, calma, calma! Ei! Calma, calma! Ei, pessoal, tá bom! Ei, calma, calma! Ei, ei, ei! Calma, calma! Calma, calma! Calma, calma! Ei, Carlos! Ei, Carlos! Carlos! Ele queria isso mesmo, ele. Ele queria isso mesmo. Calma, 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 calma. Covarde! Vocês estão vendo aí, ó. A gente acabou! A gente é covarde! Calma, calma. Fique covarde! Não foi eu, não, meu irmão.
é meu amigo, o Carlos é meu amigo. O Carlos é meu amigo, Carlos, o Carlos é meu amigo. É meu amigo, é meu amigo. Calma, calma, calma. Fica com a mão. Isso, irmão, você viu a arbitragem, ele jogou o trapo em cima dos policiais. Para todo mundo. Não precisava dessa gente. Você mesmo me disse. Você mesmo.